Wolfig, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente com a série de Minecraft, o filme. E bom, galera, no último episódio a gente falou sobre o Lugin, talvez vinda do Lugin pro nosso time, né? Talvez, não é, mano, a gente tem que conversar certinho ainda com o pessoal, né? Se pode dar de vinho ou não dar de vinho. E como vocês viram já, eu tô aqui na base inimiga, galera. Por quê, galerinha, mano? A gente tem que começar a estudar o inimigo, velho. Temos que começar a estudar eles, o que eles estão fazendo, o que eles têm de bom, o que eles não têm, entendeu? Vamos jogar um Enderman ali no meio. Beleza, não morremos, tá de boa. Tá de boa. Bom, eu já sei a coordenada da base deles agora. Eles tentaram esconder isso de nós, mas não conseguiram, né? Bom, vamos ver aqui o que eles têm certinho, velho. Nossa, eles têm um sistema bruto de energia aqui, hein? Luke Village com o quê? Tchau, Luke Village. Tá, vamos ver o que eles têm de bom aqui. Entrando aqui... Muitos itens, muito sulfur. Não sei pra que tanto sulfur. Muita coisa. Eles têm bastante coisa. Me fala. Nossa! Isso daqui é uma produção de diamante, velho. Nossa! Será que é, velho? Nossa! Caraca, pra onde isso daqui vai dar? Isso daqui vai dar aqui em cima. Olha isso que fez para a guerra, sinal do Pigma. Nossa, isso daqui, ó, MFE, MFU. Caraca! Eles estão fazendo o que já? Estão fazendo um Advanced Iron Plate. TNT Generator. Caraca, mano. Caraca, os caras não estão brincando não, viu? Falar pra vocês que eles não estão brincando. Cadê? Eu nunca volto aqui. Aqui, beleza. Bom, vamos ver aqui. O que é isso daqui? Furnace Generator. Druscan Smelt. Mano. Mano, ele tem quantos packs disso? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 vezes 12, mano. Ah, eu fazendo no celular. 9 vezes 12 dá muita TNT, velho. Só que... Não, ele tem bem mais. 9 vezes... Ele tem 108 coisas de TNT. Vezes 64. Ele tem 7 mil TNTs. 7 mil TNTs. Vocês sabem o que é 7 mil TNTs? Não, vocês não sabem, né? O que é 7... Nossa, o cara, não, o cara tá mal. Tá mal, viu? Tá mal. Caraca. E tá fazendo mais aqui ainda, velho. Meu Deus. Eu tenho placa aqui, vou deixar uma placa aqui pro Rezende. Cuidado. Sei de tudo que você tá fazendo. Não tenho medo das suas 7K de TNTs. Heróis! Tá, eu vou deixar aqui, velho. Caraca, tio! Ele tem 7 mil TNTs, fei. 7 mil TNTs, cara. Meu pai amado. Dá pra fazer um estrago, mano. Me falaram também que ele tem uma nuke, galera. Ele tem uma... Sério que eu apertei a campainha? É sério isso que eu apertei a merda da campainha? Vamos ver isso daqui aqui. MFE, caraca. Isso daqui tem cara de luz, 1227, velho. Isso daqui, pelo jeitinho, tem cara de luz, 1227, velho. Na moral, quanta coisa! Caraca.
Isso daqui eu nem sei pra que serve, mano. Isso daqui é uma produção de TNT também, né? Certeza. Meu Deus, os caras estão produzindo tudo aqui, velho. Meu pai amado. Que é isso? Generator. Mano, mas se for ver, mano, só o Pig, o Rezende e o Luiz estão bem, né, mano? E se for ver, ele não, tipo, o resto não tá tão bem, né? Só o Pig e o Rezende e o Luiz mesmo. Que o que tá, tipo, que sabe focar certinho os negócios e tudo mais, né? O resto não sabe tanto assim. Bom, o que, que eu vou fazer, galerinha? Eu tenho farinha de osso? Não, não tenho. O que eu vou fazer? Vou deixar aqui, velho, aqui embaixo. Aqui embaixo, nossa, isso tem até aqui revestido. Eu vou deixar aqui, ó. Um portal vermelho. E aqui eu vou deixar um portal roxo. Beleza? Beleza? Então, galera, não contem vermelho e roxo aqui. Agora eu vou subir, eu vou deixar uma terra aqui, que daqui a pouco vai virar a terra normal lá, mano. Meu Deus do céu, tio. Mano do céu, velho. Os caras estão muito fortes, velho. Caraca, principalmente o Rezende, né, velho? Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Ai, ai, é, Rezendão, tu tá forte, hein, filho. Quando vocês me falaram que vocês estavam forte, você realmente estava, viu, filho? Deixa eu dar um barraquinho aqui. Que beleza. Eu vi, mano, quando eu vim aqui na minha base, que o Rezende tava por aqui, mano. Ele deve ter aprontado por aqui, aposto. Aposto. Vamos ver aqui se ele tá por aqui. Vamos ver. Nada. O que ele fez aqui na minha base, filho da mãe, mano? O que ele fez? Mano, eu não sei. Alguma coisa ele fez, cara. Alguma coisa esse filho da mãe fez. Tá, tô aqui na minha base, nada. As mensagens do Luiz. Mano, alguma coisa esse filho da mãe fez, mano. Eu vi ele aqui, mano. Ele deve estar com alguma portal gun aqui dentro, velho. No mínimo. Nossa, depois eu vou ter que descobrir, velho. Nossa, que filho da mãe, mano. Filho da mãe. Bom, galera, a gente estudou eles, a gente viu que eles têm 7 mil fucking TNTs, vai ser um negócio bem complicado, como eu falei pra vocês, estamos em desvantagens aí na guerra, né? Estamos com 2 a menos, vou ver se eu consigo chamar o Lugin realmente, porque senão a gente tá totalmente ferrado, mas então é isso aí, galerinha, eu vou ficando com esse vídeo por aqui, espero que vocês tenham curtido, se você curtiu, já sabe, deixa aquele like no favorito aí embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? Não falem sobre as portal guns debaixo da base deles, beleza? Não falem, galera, que, mano, é um segredo nosso, ok? Então é isso aí, galerinha. Bom, aqui embaixo tem o meu Twitter, o meu Instagram e o meu Snapchat, então me sigam lá, que é muito importante também, e é dois, galera. Aqui embaixo tem 2 redes sociais. Tamo junto, pessoal. Um beijo pra vocês. Um abraço. E é nóis, galerinha. Fui!